Ele é o cara que teve o contratinho renovado por mais 2 anos, né? Ele é o cara mais antigo do elenco. Ele tem que mostrar cara, ele não mostra. O time deverá voltar com 4-4-2. O Fernando Sandrini, o resultado depende de qual Corinthians vai jogar. Se for os dos jogos contra o Fortaleza, passa o carro no Racing. Se for o que jogou contra o time da Rede Esgoto, dá medo. Qual Corinthians veremos hoje, Silvinho? Veremos um Corinthians diferente hoje. Os próprios jogadores, não adianta a gente, a mídia, o torcedor. Eu tentei ajustar o som do quarto, agora acho que ficou baixo demais. O background, o sonzinho de fundo. É, não adianta só ficar jogando na conta dos treinadores. Jogador também tem que dar carinha aí, entendeu? Seu garro, né? O seu Tetinha também que fica aí causando aí nos bastidores, né? Porque até agora o seu Tetinha não. Quem? Tetinha. Quem? Tetas. Tetinhas. Fagner. Seu Fagner. Até agora não desmentiu nada que foi falado. Então, o seu Fagner não adianta ele ficar causando no bastidor. Ele tem que brigar, ele tem que chegar, ele tem autoridade para isso. Ele é o mais velho do elenco. Então ele tem que brigar pela demonstrar que ele pode ser titular, não vai ganhar no grito. Se o treinador optou pelo um atacante para jogar pelo lado direito, então ele tem que se ligar também, né? Então é o seguinte, o time hoje vai ser diferente, porque entendeu que precisa ser diferente. Não dá para ter uma hoje daqui para frente, daqui até o final do ano, Samuca. Não tem mais jogo que dá para administrar resultado. Não tem mais. Hoje é ganhar. Tá provado que primeiro jogo, já há anos a gente já sabe essa lição. Num mata-mata, o primeiro jogo diz muito. Você vê aí, Atlético já meteu 3, já vai mais sossegado. Botafogo meteu 5, já vai mais tranquilo, bem mais tranquilo. Corinthians tem que fazer o resultado hoje para não precisar ir lá jogar, sabe? Então hoje tem que fazer, hoje tem que ser, tem que é show. Hoje é show. Hoje é máquina mortífera. Hoje tem que Caramba, desfocar. Goleada hoje, 3-4, um show de bola, dois gols do Memphis, com um hat-trick do Garoto Sorriso, né? Que o ataque hoje é Garoto Sorriso, Capa da Capricho e Memphis. Então hoje tem que ser 4-0, não comemoro, não, comemoro, claro. Tem que ser meter 4 hoje, Samux. o senhor persegue o Fagner com essas alcunhas pejorativas. Persigo. Persigo. Persigo sim, porque ele é o cara mais experiente. Ele é o cara que teve o contratinho renovado por mais 2 anos, né? Ele é o cara mais antigo do elenco. Ele tem que mostrar cara, ele não mostra. Ele é o líder, ele tinha que assumir uma posição de líder do elenco. De novo, tá, tem que citar porque, né? Senão, ó, de onde eu tirei? Samir falou, pô, o Fabinho Soldado tá pensando no Davi Luiz pro ano que vem. Não como um midiático, mas para um cara que vai ser o cara do vestiário. Não, o cara do, nós já temos um cara do vestiário. O cara do vestiário tinha que ser o Fagner. Ele tem que ser o cara do vestiário. Ele tem que ser o líder do elenco. Ele tem que ser o cara que dentro de campo vai lá e movimenta os caras, faz os caras. Vamos lá, gente. Que chega lá tem que chamar o Garro, como foi no do meu Garro. Vai tocar de lado mesmo. Faz a jogada individual. Vai para cima. Vai para cima. Chuta. Quantos chutes o Garro deu domingo, Samuca? Quantos chutes ele deu a gol? Aliás, quantos chutes o Corinthians deu a gol domingo? É, o Garro não foi tão participativo, mas assim como todo o Corinthians foi mal, né, Silvinho? Ok, mas aí é o seguinte, aí a gente cobra, vai cobrar do Bitu? Nós vamos cobrar do zagueiro? É, tem que ser do mais cascudo, sem Os dúvida. caras, tem que ser do 10 e faixa, tem que ser dos craques. Nós temos que cobrar os craques. É nessas horas que o craque tem que aparecer. Eu vou cobrar do Mateuzinho? Eu vou cobrar o Bidu? Vou cobrar o José Martínez, que é só para chegar pau? Tem que cobrar do cara que tem capacidade de penetração,
de tentar jogada individual, de ir para cima, de sofrer uma falta, cavar uma falta, o jogo tá difícil, você tem que tentar jogada individual até para provocar uma bola parada, né? Não ficar jogando bola chuveirinho com três grandão, né? A zaga lá encaixotada, né? E ficar só jogando bola lá, não. Os craques tem que jogar, tem que aparecer. Então hoje é dia do seu garro, né? Tem que aparecer hoje. Senão não dá, cara. Pô, tem que Ô, aparecer. Jogar. Silvinho, eu tava pensando uma coisa, desculpa, entrar no meio da fala. Tava pensando uma coisa, cara. Será que o Fagner, de repente, vai chegar, vai voltar? Provavelmente ele jogará hoje, né? O Mateuzinho tá com 30 pontos na cabeça, sei lá quantos pontos na cabeça. Será que o Fagner vai jogar sangue no zóio, querendo provar um ponto? Ou será que, de repente, ele pode estar meio desmotivado de depois da última partida? O Mateuzinho ter rasgado a cabeça e ele não ter nem entrado com uma substituição aí depois, cara. Qual será a postura dele? A gente espera que ele volte sangue no zóio, né? Mas será que não pode acontecer ele de repente falar: caramba, os caras não tão. Eu só jogo se o cara tiver um taio na cabeça aqui, mano? Não. Não. Fagner, até que ele tem experiência suficiente para passar por cima disso. A gente espera hoje um Fagner participativo, um Fagner atuante, um Fagner que participa das jogadas, que procure a linha de fundo, que use os recursos que ele tem do bom cruzamento. É isso que a gente espera do Fagner. A gente espera o Fagner jogando. Ué, quem que renovou por mais 2 anos? Samu, pra você? Eu? Não, Pô, não. ele que renovou por mais 2 anos. Mas renovou por mais 2 anos por quê? Porque tem condição. Porque entenderam que ele ainda tem mais 2 anos para jogar em alto nível. É um cara caro. É um cara caro, até pela idade e tal. Mas é um cara experiente e é um cara que, cara, é o que na lateral direito não é possível, né? Que a gente vai chegar e falar: não, o que nós temos de melhor hoje é o Mateuzinho Nadia. Não é. É Fagner. Só que o Fagner tem que mostrar dentro de campo que ele tem essa capacidade. Tem que mostrar isso. E não tá mostrando. Quando joga, pá, trotinho. Né? Não. Eu cobro. Cobro o Fagner, cobro do seu garro. É desses caras, vão cobrar de quem? Do Hugo? Do Hugo lateral? Não, Hugo sou Hugo. Só você tá fazendo a parte dele. Fechando o gol. Sim, provavelmente teremos mudanças para a partida. Dom Ramon, segundo a matéria do GE, prepara quatro mudanças para enfrentar o Racing na noite de hoje no Santiago Bernabéu, no Taj Mahal da Zona Leste. O time deverá voltar com 4-4-2 e Memphis Depay no lugar do Romero, graças a Deus, né? O Corinthians trata o Campeonato Brasileiro como propriedade nessa reta final, porém, entretanto, todavia, terá força máxima para enfrentar o Racing nessa quinta-feira. Ai, ai, ai. Olha as mudanças, Silvinho. Kaká no lugar de Gustavo Henrique. Fagner, que você tanto persegue a toda live, no lugar de Mateuzinho. Carrídio entrando no lugar de Thales Magno e assim retornando o 4-4-2, e Memphis Depay no lugar de Cristiano Romero. A provável escalação do Coringudo deverá vir a campo da seguinte maneira: no gol, Hugo Souza. Na lateral direita, tira o Fagner, tira o Fagner. Aliás, tira o Fagner, não. Coloca o Fagner. Fagner no lugar do Mateuzinho, que tem mais ponto na cabeça do que nós na tabela do brasileiro. André Ramalho, Kaká e Matheus Bidu. O meio-campo com José Martínez, Charles, André Carrídio e Rodrigo Garro. No ataque, Memphis Depay e Yuri Alberto. Pergunto a você, senhor Silvio Romualdo. O senhor gostou das mudanças? E depois daí gostou das mudanças, o senhor acredita que esse time é o suficiente para bater o Racing na noite de hoje? Eu sou fã do 4-4-2, cara. Eu sou um apaixonado pelo 4-4-2, que é o sistema universal de jogo. Então nós temos lá o Kaká no lugar do Gustavo Henrique, que saiu machucado, né? No último jogo contra o Flamengo. O Gustavo Henrique?
É, não saiu machucado, não, né? Ele saiu amarelado, ele teve um Amarelo. amarelo, e mas só que ele é, é a zaga mais lenta com ele também, né? Ele é bom na bola aérea, mas a zaga fica mais lenta, né? Aliás, flamenguistas reclamaram que foi pênalti, né? Não, que ele devia ter sido expulso Pelo naquele amor lance. de Deus. É, o Kaká eu tenho meu. O Kaká para mim é o palhaço It. Eu vejo o Kaká sair da. Sabe aquela cena do It 1? Que ele sai do bueiro, que põe a cabeça assim? O Kaká para mim é o palhaço It. Mas vamos lá. Ok, Kaká no lugar do Gustavo Henrique. Fagner, Tetinha no lugar do Mateuzinho. Ok. Carrilho, que já devia ter começado a jogar, né? Domingo. E Depay, Memphis, não se discute. E aí, Hugo Souza, Fagner, André Ramalho, ótimo, Kaká, Matheus Bidu na esquerda, é o que temos, não adianta. Mas para o ano que vem teremos que ir atrás de laterais. José Martínez, Carrilho, Charles. Para a família Dias, o Corinthians é Charles mais 10, né, velho? Charles chegou, jogo chegou num dia, estreou 2, 3 dias depois, né? Para Então, eles. mais ou menos, né? Porque ele estreou já, tipo, acabando de descer do avião, mas depois ele sentou algumas no banco, né? E agora vem se mostrando importante, porque o Martínez estava quebrando a bola e o Charles ajudou muito ali no meio-campo, né? Mas eu gosto dele, porque o Charles, cara, o Charles ele tem pulmão, né, velho? Aliás, um não, ele tem dois, né? Ele Tem uns corre, quatro. ele é participativo, ele vai atrás, ele é um cara importante é o jogador tático, que é o que chama o jogador tático, né? É, Charles e Rodrigo Garro, ei, Garro, é hoje, hein, mano? Contra os hermanos, não vai pipocar, hein? E Yuri Alberto, garoto sorriso, capa da capricho, e o craque do time, Memphis Depay. Hugo Souza, Fagner, André Ramalho, Kaká e Matheus Bidu, Martínez, Carrilho, Charles e Rodrigo Garro, Yuri Alberto e Memphis Depay. Eu olho assim e vejo 4 gols, o mínimo.